O paranaense está consumindo menos que em 2015. É o que aponta uma pesquisa da Fecomércio divulgada ontem. O consumidor olha, namora o produto, mas não leva. Andando em levar alguma coisa hoje? Não, não, só olhando. A crise está difícil. Para atraí-los, os vendedores capricham nas vitrines, permitem o pagamento em até um ano e ainda usam aquela velha caixa de som para comunicar as ofertas. Aqui na Juliardes, promoções especiais. Venha para cá e confira. É, a vida não está fácil para os comerciantes. Pelo menos é o que dizem as pesquisas. A nossa federação, a Federação do Comércio do Paraná, mensalmente ela faz inúmeras pesquisas e ontem foi divulgado a pesquisa que nós denominamos intenção de consumo da família paranaense. No mês de março teve queda de 2,6% em relação a fevereiro na intenção de consumo das famílias paranaenses. Mas se compararmos com o mês de março de 2015, a queda é bem maior, de 118 pontos para 88 neste ano. A sua intenção de consumo hoje no mês de março, ela é a mesma do que no março do ano passado, maior ou menor? Eu acho que menor, porque hoje eu acho que as prioridades são outras. Até porque nesse momento de crise, esse atual momento que a gente está passando, a gente tem que ter certos cuidados, né? E esses cuidados passam por isso, né? Você, hoje em dia, você pensa muito em comprar algum produto de consumo e querer comprar coisas menos superficiais. O nível de consumo também caiu. Em março, o registro é 5,8% menor do que em fevereiro e mais de 40% menor do que há um ano. E olha que dá para perceber isso nas ruas. O lema é pensar bem antes de comprar. É, eu me reorganizei, né? Financeiramente, agora eu estou mais seguro, não compro qualquer coisa impulsionado. Penso mais, estou mais com os pés no chão, estou guardando mais dinheiro, né? E antes eu comprava qualquer coisa, assim, por comprar. Hoje não, hoje já paro, já penso, a gente tem que pensar lá na frente. Coisa que não acontecia lá atrás, né? A pesquisa também mostrou que o acesso ao crédito tem sido mais difícil para 50,3% das famílias paranaenses. Queda também na intenção de compra de bens de consumo duráveis. Quase 12% em relação a fevereiro e quase 30% em relação ao ano passado. O Alex, que chegou há duas semanas em Londrina, está mobiliando a casa nova, mas também com cautela na hora de comprar. Eu vim de mudança, eu era de Santos, né? Aí mudei para cá porque eu fui transferido do emprego, trabalho aqui no banco. É lógico que aumentou um pouco o consumo, né? Tentando comprar geladeira, fogão, mas eu acredito que se não tivesse sido essa mudança, eu teria baixado bastante. Em Santos eu baixei bastante. E aí vem aquela bola de neve, né? Queda no consumo, aumento no desemprego e aumento dos juros. Temos visto aí nos últimos dias manifestação de rua permanente que querem mudança. Precisa de mudança porque nós entendemos, e todo mundo também percebo que entende dessa maneira, que desemprego é a maior tragédia dentro da vida do ser humano, porque a partir daí nós vamos ter crescimento de insegurança, de mais roubo, enfim, todas essas consequências negativas.